Fala galera, aqui é o Japa da Motoca. Estamos aqui na barragem aqui do Rio Jaguari. Fica aqui em Tuiuti. Olha que interessante, tem uma bola ali. Parece uma bola, né? Estamos na barragem aqui, ó. Desse lado aqui é a água. Vamos andando aqui. Nossa, mas é grande esse pedaço aqui, mano. Achei que era pequenininho, mano. Estamos aqui em mais um vídeo. Como vocês viram aí, hoje viemos visitar aqui a barragem do Rio Jaguari, que liga Bragança. Na verdade chega ali desde Extrema, Bragança e vai embora, Morungaba. E hoje viemos aqui na barragem aqui desativada, barragem desativada aqui de Tuiuti. Não conhecia essa barragem, da primeira vez que eu vim procurar o lugar, não achei. Passei por esse mesmo local aqui, por essa mesma rua, e não vi que era do lado direito. Estava bem fácil para mim achar. Hoje eu achei, como vocês viram na imagem aí, a barragem desativada aqui de Tuiuti. Não sabia que tinha uma barragem aqui que antigamente funcionava, essa usina, né? E não sei por qual motivo está desativada. No Google, não achei. Não achei informação falando por que foi desativado, né, a usina. Agora vamos dar um pulinho ali na torre da Embratel ali, em Morungaba. E espero que vocês estejam gostando do vídeo aí. E agora vamos ali, como eu disse, em Morungaba, dar uma olhada na torre da Embratel também, que está desativado. Pelo que eu vi no Google Maps lá, é uma mega estrutura, cara. Uma mega estrutura gigantesca. E na década de 80 para 90 funcionava como transmissão de transmissão via satélite de televisão. E por algum motivo foi desativada. Diz que foi desativada por motivos que a tecnologia se desenvolveu e acabou se não tornando mais viável, né, continuar operando essas megas estruturas. E diz que parou também com a chegada da fibra ótica. Agora vamos dar um pulinho lá para conferir, né, essas estruturas aí, que eu tô curioso para ver realmente como é que é. Bom, vamos chegar daqui a pouco ali em Tuiuti. Se tiver alguma coisa interessante aqui na estrada, eu ligo a câmera. Beleza, galera? Um abraço. Fui!